onipotens sempiterne Deus, mi dilecto filio tuo universorum regi, omine instaurare voluisti, concede propitius, ut cum te familiae censium peccati vulnere disgregati, eius suavissimus subidantur imperio, qui te convivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistulae Beati Pauli Apostoli, ad Colossenses. Fratres, gratias dacimus Deo Patri, qui dignus nos fecit in parte, sortis sanctorum illumine, qui ripuit in nos de potestate tenebrae, et transulit in regnum filii dilectionis suum, in quo habemus de depissione in per sanguine meius remissione peccator, qui est imago Dei invisibilis, primogenitus omnis creaturi, quoniam in ipso condita sunt universa in celis, et in terra visibilia et invisibilia, sive tronis, sive dominationes, sive principatus, sive potestates, omnia per ipsum et in ipso creata sunt, et ipse est ante omnes, et omnia in ipso consta, et ipsio est caput corporis ecclesia, qui est principium primogenitus ex mortuis, ut sit in omnibus ipse primarium tenens, qui in ipso complacuit omine plenitudinem in habitare, et per eum reconciliare omnia in ipso, pacificans per sanguine crucis eius, sive quae in terra, sive quae in celis sum, in Christu Iesu Dominu nostru. Leitura da Epístola de São Paulo aos Colossenses. Irmãos, demos graças a Deus Pai, que nos fez dignos de participar da herança dos santos na luz, que nos arrancou do poder das trevas e nos transferiu para o reino do Filho do seu amor, em quem temos, pelo seu sangue, a redenção e o perdão dos pecados. Ele é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação, porque é nele que tudo foi criado, nos céus e na terra, o mundo visível e o invisível, os tronos e as dominações, os principados e as potestades. Tudo foi criado por ele e para ele. Ele é anterior a tudo, e tudo nele subsiste. E é ele, ainda que é a cabeça do corpo da igreja, o princípio e o primogênito de entre os mortos, a fim de que em tudo ter a primazia, porque aprouve a Deus fazer nele residir toda a plenitude. E por ele, que restabeleceu a paz no sangue da sua cruz, reconciliar tudo o que existe, seja na terra ou nos céus, em Jesus Cristo, nosso Senhor. Thank you.
Dominus vobiscum. Sequência Santi Evangelii secundum Ioane. Finilo tempore, dixit Pilatus ad Iesum, tu es rex Iudeorum. Respondit Iesus, a timiti ipso hoc dicis, onali dixerunt tibi de me. Respondit Pilatus, nunquid ego Iudeus sum. Jesua et pontifices tradiderunt et mihi, quid fecisti? Respondit Iesus, regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo est regnum meum, ministri mei utipe decertarent, ut non traderet Iudeis. Nunc autem regno meu non est. Dicit atque Pilatus, ergo rex est tu. Respondit Iesus, tu dices, quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum, et ad hoc venit in mundo. Ut testimonio per ibiam veritati, omnes qui es ex veritati, audit vocem mea. Naquele tempo, Pilatos perguntou a Jesus, tu és o rei dos judeus? E Jesus respondeu, dizes isso de ti mesmo, ou foram outros que te disseram de mim? E Pilatos replicou, acaso sou eu judeu? Os da tua nação e os sacerdotes te entregaram nas minhas mãos? O que fizeste? E Jesus observou, meu reino não é deste mundo. Se meu reino fosse deste mundo, certamente que os meus servidores haviam de lutar para eu não ser entregue aos judeus? Não, o meu reino não é cada terra. Pilatos então insistiu, logo tu és rei? E Jesus respondeu, dizes bem, eu sou rei. E se nasci e vim ao mundo, foi para dar testemunho da verdade. Quem é pela verdade, escuta a minha voz. Nós celebramos hoje a festa de Cristo Rei, que foi instituída pelo Papa Pio XI, através da encíclica Quas Primas, como uma resposta ao liberalismo e ao laicismo, sobretudo do Estado e da sociedade, que via um crescimento muito grande, sobretudo do século XIX para cá, para que todos nós proclamássemos abertamente o reinado social de nosso Senhor Jesus Cristo. Cristo que disse, todo poder me foi dado no céu e na terra, e de fazer de todos
discípulos meus, pregai o Evangelho a toda criatura. No Evangelho que nós acabamos de ouvir, Jesus proclama isso diante do poder civil e também diante do poder religioso, ali representado pelos fariseus e saduceus, que haviam pedido a sua morte. Então mesmo Jesus, depois de flagelado, estando ali todo ferido, coroado de espinhos, seu corpo todo ensanguentado, humilhado, não só pelos judeus, como pelos romanos, um trapo humano, mas é naquele momento ali que Jesus, naquele contexto, que Jesus vai proclamar o seu reinado. Mesmo sua flagelação tendo sido depois daquele fato, é ali naquele contexto, ele diz para Pilatos: tu dizes, eu sou o rei. E qual é o fundamento desse reinado de Jesus? O fundamento está em primeiro lugar, segundo o Papa Pio XI, na união hipostática. Jesus Cristo é Deus e homem. A pessoa é a pessoa do Verbo, a segunda pessoa da Santíssima Trindade. Mas dele há duas naturezas, a natureza divina e a natureza humana, na pessoa do Verbo encarnado. Então ele é o primogênito de toda a criatura, é o novo Adão, é a cabeça do gênero humano, e é por isso que ele é rei e tem todo o poder. Deus que quis restaurar todas as coisas e formar uma nova criação com uma nova família, ele envia o seu filho que se faz homem e toma a nossa natureza. E essa união hipostática, Deus e homem, ela mostra a sua grandeza, e é por isso que ele é rei, é um homem Deus. O segundo fundamento está no fato dele ter nos conquistado. São Paulo diz: ele nos comprou com o seu sangue. Então nós fomos resgatados pelo sangue do Cordeiro, e esse sangue foi derramado pela salvação de todo o gênero humano, de todos nós. Por isso ele tem a primazia, porque veio para a salvação de todos e morreu na cruz por todos nós. Por isso ele é rei. É um rei que nos arrancou das garras do pecado, nos arrancou da prisão, das correntes com que o demônio nos havia acorrentado, e nos deu uma vida nova. E nesta vida nova ele reina. Mas o seu reino não é apenas para os resgatados, no sentido claro da palavra, aqueles que aceitaram e que se colocaram diante dele como súditos. Mas ele é rei de todo o universo, porque o seu sangue na cruz, seu sacrifício na cruz, é um sacrifício dele como rei da criação, como homem. Então é um sacrifício oferecido a Deus, em que toda a criação, através dele, se prostra e reconhece o supremo domínio de Deus. É uma homenagem em Jesus de toda a obra criada. Por isso ele é rei de todos, quer aceitem, quer não aceitem. E é daí que ele diz: todo o poder me foi dado no céu e na terra. Mas em que consiste esse reino de Cristo? O reino de Cristo é a expressão da pretensão da Igreja de anunciar a salvação. Então esse reino é um reino que salva, é um reino que leva o Evangelho a toda criatura,
É um reino que quer que todos os homens se salvem e cheguem ao conhecimento da verdade. É um reino que coloca todos os homens a caminho da salvação, embora muitos não queiram. Então é um reino para todos os homens. Não é reino só de um grupo. Não, é para todos. Por isso a igreja tem esse compromisso de pregar o evangelho. E esse compromisso é tão grande que a igreja se responsabiliza pela salvação de todo o gênero humano, embora nem todos os homens se salvem. Daí veio o mandato missionário: ide e pregai, ide e anunciai o evangelho. São Paulo tinha tanta consciência disso que ele dizia: ai de mim se eu não evangelizar, ai de mim, pobre de mim, estarei perdido, podemos interpretar, se eu não evangelizar. Então, ai da igreja se calar a boca diante do paganismo, ou mesmo diante dos seus filhos que já são batizados, e não evangelizar. E nós sabemos que a igreja, ela é infalível e indefectível. Mas ai de nós que somos membros da igreja se calarmos a nossa boca e não evangelizarmos, primeiro a nós mesmos e depois aos outros. Ai de nós. Então o reino de Cristo, ele consiste em primeiro lugar numa obrigação que todos nós temos de levar o evangelho a todas as pessoas, porque incumbe a cada discípulo de Cristo o dever, seja clérigo ou seja leigo, de disseminar a fé. Isso é uma responsabilidade de todos os fiéis, clérigos, repito, e leigos, cada um na sua condição. Então, espalhar o reinado de Cristo é evangelizar, é levar Jesus às pessoas, para que todos se submetam a Ele. Isso é o reino de Cristo. Mas o reino de Cristo é também, além de uma obrigação e uma pretensão da igreja de evangelizar, o reino de Cristo, ele consiste na adesão de todos os homens aos valores do evangelho, que é indispensável, dizia o Papa Bento XVI, indispensável para a construção de uma verdadeira sociedade querida por Deus. Então é para todos. E o reinado vai acontecendo na sua concretude, na medida em que todos vão aderindo ao evangelho, aderindo ao nosso Senhor. E daí demanda uma grande missão que todos vocês têm como leigos, de nas diversas atividades do dia a dia, onde vocês todos atuam, vocês submeterem todas essas realidades a nosso Senhor Jesus Cristo. Então o reinado de Cristo, ele vai sendo realizado, guiado, conduzido pela igreja, mas ele vai se realizando através dos leigos, principalmente. Então é no seu trabalho que ele acontece, na sua família que ele acontece, é no estado que ele acontece, é na sala de aula onde você dá aula ou você estuda que ele acontece, é quando a sua vida se submete a nosso Senhor Jesus Cristo. É nisto que consiste, na prática, o reinado social de nosso Senhor. O bem comum, e falamos tanto em bem comum, e colocamos o bem comum como obrigação do Estado, mas não é só do Estado, é de todos nós. O bem comum, ele não consiste em criar um paraíso aqui na Terra, embora tenhamos que cuidar das coisas temporais. Mas o bem comum, ele não é apenas horizontal, como se coloca hoje.
Vamos trabalhar pelo bem comum, de modo muito horizontal. O bem comum tem uma dimensão vertical e depois horizontal. O bem comum visa primeiro levar o homem para Deus, e o homem levado para Deus, o homem vendo a sua dimensão sobrenatural, o que é o principal, o homem então transforma o mundo horizontalmente. A cruz não é só horizontal, ela tem o vertical também. E principalmente, então é Deus que veio ao homem, veio ao mundo e veio a nós, e aí nos coloca submetidos e unidos a seu amor, e aí tudo se transforma. Mas não existe bem comum apenas na sua dimensão horizontal. O bem comum não consiste apenas em criar um ambiente de paz, como se fala tanto hoje, em que as pessoas vivem em harmonia, em que não existe a verdade absoluta e ninguém tenha compromisso com a verdade. O bem comum não consiste nisso. E tudo isso em respeito à criação, como se fosse uma espécie de moda, ou, em muitos casos, como se a criação tivesse um poder até maior do que o Criador. Mas o bem comum, ele consiste em que se crie um ambiente no mundo para que o homem tenha os meios para alcançar a vida eterna. Por isso, no reinado social de Cristo, o Estado, o poder civil, tem uma obrigação de, submetendo a Cristo, não só impedir que qualquer coisa que tire o homem dessa sua dimensão sobrenatural de vida eterna, mas também de facilitar para que o homem possa viver as virtudes. Não é direito do poder civil promover ou permitir qualquer coisa que afaste o homem do seu fim sobrenatural. Isto não é bem comum. O bem comum consiste, por parte do Estado, principalmente, depois por parte da família, em criar ambientes propícios para a virtude e que se impeça tudo aquilo que pode afastar o homem do seu fim último. O poder civil não tem autoridade para corromper o ser humano. Não tem. Não tem. Muito pelo contrário. Tem que proporcionar a prática das virtudes. Isso é reinado social de Cristo. E a mesma coisa digo na família. A família deve ser um ambiente em que proporcione a virtude aos homens, aos seus membros. Isso é o reinado social de Cristo. Às vezes se tem o reinado social de Cristo como algo assim, em que vamos fazer com que o Estado seja confessional. Muito bonito isso. Mas se os homens não praticam a fé, mesmo o Estado confessional, católico, se os membros, se os homens não vivem os mandamentos, não temos aí o reinado social de Cristo. Não temos. É falso. É apenas de aparência. Se a família diz católica, mas vive uma vida de pecado e que os valores do Evangelho não entram ali e ficam apenas como aparências, porque vamos à missa, porque confessamos, comungamos, que é muito importante, necessário, mas se não entram ali os valores do Evangelho no relacionamento familiar e dentro do coração de cada um, é tudo falso, são só aparências. Essa superficialidade que houve na história do catolicismo brasileiro, em muitos pontos, levou à situação católica em que nós nos encontramos hoje. Essa falta de profundidade na vida de fé, em que vivemos apenas de saudosismos, de coisas bonitas do passado,
das grandes multidões ou grandes procissões que mostravam a força da igreja, mas em muitos casos não entrava na vida católica, isso levou à situação em que nós nos encontramos. Porque quando veio a avalanche dos inimigos da igreja, não houve resistência na prática. É claro que a fragilidade humana levou a isso, porque houve uma revolução cultural orquestrada para tirar das famílias todos os valores do Evangelho, e conseguiram. Então, restaurar o reino de Cristo vai necessariamente ter que passar pela família. Necessariamente. Podemos ter até um Estado católico, podemos até ter um Estado confessional, podemos dizer Cristo reina, podemos até fazer monumentos, procissões, fazer eventos, e são importantes para alertar as pessoas, mas se nós não trabalharmos a família e levarmos lá para dentro de casa o reinado social de Cristo, que não consiste apenas em atitudes exteriores, mas que consiste em mudança, de uma verdadeira conversão dos corações, nós não teremos o reinado social de nosso Senhor. É preciso ir lá dentro, dentro de nós. O laicismo, que é um grande inimigo do reinado de Cristo, está dentro da casa, está dentro da família, das famílias católicas, inclusive, e das famílias tradicionais, inclusive. Falamos do laicismo do Estado, e temos que falar, mas não falamos do laicismo dos filhos de vocês. Quais são os valores que vocês passam para os filhos? Que atenção vocês dão à educação dos seus filhos? Que tempo vocês gastam com os filhos? Vocês já pararam para observar que os filhos de vocês têm tantos compromissos, estão envolvidos com tantas coisas? O ambiente social da escola, a internet que eles usam o tempo todo, os joguinhos, os amigos, a cobrança de vocês que eles tenham sucesso profissional, e tem que trabalhar, e tem que estudar, você tem que ser médico, tem que ser professor, tem que ser engenheiro, você tem que ser isso, ser aquilo. Mas falam, por acaso, vocês têm que ser santos? Então, sem perceber, a gente vai vendo o laicismo dentro de casa, em que Deus é apenas um detalhe. Vamos nos unir para rezar? Rezamos. Mas na vida do dia a dia, qual de vocês tem coragem de dizer para o filho: eu prefiro te ver morto aos meus pés do que te ver cometer um pecado mortal? Quais são os valores que passam para as crianças? Então, o laicismo é dentro de casa. Depois vai para o Estado, mas é dentro de casa. Porque a cobrança dos filhos, aí os filhos entram, muitas vezes, sem supervisão de seus pais, nos sites de internet, nos diálogos, nos sites de relacionamento, e a gente tem visto tantas coisas ruins nesse sentido, com colegas, com amigos, muitas vezes amigos com outras cabeças, e de repente vocês se assustam quando chega ali pelos 13, 14 anos, o filho não quer mais saber de Deus, não quer mais ir à igreja, porque além da sua crise própria da adolescência, mas que valores estão passando? É exatamente esse laicismo que acontece dentro de casa. O filho faz curso de inglês, de natação, jiu-jitsu, tem que sair, tem que falar, tem que fazer balé, tem que... muitas coisas, mas não tem tempo com os pais. Qual é o tempo que vocês gastam com os filhos? Já pararam para pensar nisso? Nas outras coisas que eles fazem, estão só do ponto de vista horizontal. Os pais hoje não são mais mestres dos seus filhos. Nós não vemos mais filhos que seguem os seus pais. Não. Dificilmente. Os filhos são discípulos de vocês? São seus discípulos? Vocês ensinam os seus filhos? Ou só cobram?
Muitas vezes o relacionamento dos pais com os filhos são apenas de não faz isso, não faz aquilo, não faz isso, não faz aquilo. E cobra e briga, só briga, só brigam. Nós não vamos conversar, não vamos ter atividades em comum, eles possam aprender ali os valores do Evangelho. Não vão ouvir os conselhos. E isso marca, minha gente, marca. Marca de tal forma que a criança cresce com aquilo marcado ali, seja bom, seja ruim. Mas que hábitos bons estão sendo colocados? Não, tem que crescer, tem que estudar. Ótimo, muito bom, mas é só isso? Não tem que ir para o céu, não? Tem, a gente vai para o céu, mas é uma coisa tão vaga. Isso é laicismo, dentro de casa. Dentro de casa. Então vamos colocar bem as coisas nos seus devidos lugares e vamos ver a hierarquia dentro de casa. É uma grande responsabilidade. Tudo marca, gente. O que vocês passam para as crianças marcam. Qual a imagem que a criança tem dos pais? Só de briga? Só de estresse? De gritos ou de ausências? O que é que a criança tem? Que referência a criança tem? Não só referência. Meu pai é meu mestre. Minha mãe é minha mestra. Não delego tudo para o mundo. Aí pronto. Não tem tempo nenhum com os filhos. E aí o que acontece? Os filhos se tornam laicistas. Na prática. Então, a transformação do reinado de Cristo, antes de chegar lá em cima, e temos que trabalhar para isso, ele tem que estar dentro da família. Porque é aí que ele acontece. É quando a família reza, quando a família coloca os valores do Evangelho acima de tudo, quando existe respeito, quando existe caridade, quando a vida fraterna dentro de casa acontece entre os irmãos, aí o reinado social de Cristo ocorre. Mas é lá, combatendo esse laicismo lá dentro. O grande inimigo, além desse laicismo, é o relativismo, é a espécie, a teoria do tanto faz. Você pode pensar o que quiser, pode fazer o que quiser, desde que não prejudique ninguém. Deus é substituído pela sua própria vontade, pelo seu próprio modo de pensar. Isto é o relativismo. Não existe verdade, ou se ela existe, nós nunca podemos alcançar. Por isso, cada um pode pensar e dizer o que quiser. Termina desaparecendo a diferença do bem e do mal. E a gente não pode embarcar nessa. O que é bem, e o que é mal. O que é verdade, e o que é mentira, é mentira. O reino social de Jesus só acontecerá se nós tivermos uma verdadeira conversão. Ele não virá principalmente de atos públicos ou oficiais, embora sejam importantes. É claro que é importante quando um presidente da República consagra o país ao Sagrado Coração de Jesus. É claro, e Jesus recebe. Mas isso não é automático que depois daí tudo vai mudar. E se depois permite-se tudo, não vamos ter o reino social de Cristo. É importante que a autoridade faça uma consagração, sim. E Deus recebe. Mas não é uma coisa mágica se nós não trabalharmos por uma verdadeira conversão. Não. Então a nossa missão principal de espalhar o reino de Cristo e gritarmos em alto e bom som, viva Cristo Rei, é quando nós trabalhamos pela conversão das almas,
pela salvação das almas. Aí o reinado social de Cristo acontece, porque a sociedade é feita de homens. É feita de homens. É feita por nós. Então temos que trabalhar nessa conversão. Então o reinado social de Cristo vai acontecer quando os homens, isso do ponto de vista prático e concreto, quando os homens se submeterem a Jesus na obediência aos mandamentos. Não existirá na prática o reinado social de Cristo se ele não reinar nas almas. O resto é só propaganda, que não muda nada. Não muda nada. O reinado social de Cristo acontece aqui no altar, quando vocês vêm e recebem Jesus. O reinado social de Cristo acontece lá no confessionário, quando nós arrependidos vamos lá e dizemos: eu pequei, Senhor, quero te seguir. Aí acontece o reinado social de Cristo. E daí vocês levam para o mundo e lá transformam a vida de vocês, o ambiente onde vocês vivem. Fora disso, é só propaganda, muito bonita e necessária, mas é pouco, muito pouco, se nós não trabalhamos para a salvação das almas. Gasta-se muito tempo em propaganda, e é importante, mas gasta-se pouco tempo em um trabalho de uma verdadeira conversão e transformação dos homens. E nosso Brasil está sofrendo, evidentemente, devido aos desmandos, muitas vezes, daqueles que deveriam dar o exemplo, mas a solução vem com a verdadeira conversão. E nós precisamos trabalhar nesse sentido. O reinado social de Cristo acontece, vai acontecendo individualmente, porque nós não somos massa, nós somos personalidades. E é cada pessoa que se converte, vai na prática fazendo esse reinado acontecer. É esse o caminho, não existe outro. Cito para encerrar o exemplo de São João Maria Vianney. Quando ele chegou a Ars, lá não tinha o reinado social de Cristo na prática, embora Cristo é rei, e não adianta dizer que não, ele é o rei, queira ou não queira. Mas lá em Ars, o que reinava lá era o mundanismo. São João Vianney, quando chegou, disseram para ele: aqui não tem nada mais a fazer, já está tudo perdido. E ele disse: se não tem mais nada a fazer, é porque tem tudo a fazer. E ele começou reconstruindo a igreja, estava caindo, muito feia. Ele começou a arrumar a igreja, ele trabalhando pessoalmente. Depois começou a pregar, começou a visitar as famílias. E quanta dificuldade ele teve, porque o povo de Ars era voltado mais para os bailes. Como aquele povo gostava de baile, e como João Vianney atacou os bailes, as tabernas, as bebedeiras. E com a graça de Deus, começaram as conversões. E Ars se transformou. É um que não ia mais ao baile, o outro que parava de beber, já não ia mais à taberna. Os bailes fecharam, as tabernas se transformaram em hospedarias, e Ars se transformou. Mas essa transformação, ela veio quando os homens se converteram. Esse trabalho de Ars precisa ser feito em toda a sociedade brasileira, se nós queremos que Jesus reine, porque ele tem que reinar nos corações. É um trabalho difícil, que exige não apenas propaganda, de eu chegar aqui e falar, e tenho que falar, ou ir para a internet e propagar o reinado social de Cristo, também, mas ele vai existir com a nossa vida de oração, de sacrifício, de penitência. Assim ele vai acontecer,
porque a conversão é obra da graça de Deus. E nós temos que fazer a nossa parte, é evidente, mas é obra da graça. Então vamos pedir ao nosso Senhor que reine sobre nós, mas que reine primeiro dentro de nós. Dentro de nós. Porque quando nós vamos à igreja e depois lá em casa, pega o celular, começa a ver coisa errada, porcarias, eu professo uma coisa e vivo outra. Então, eu professo uma coisa do reinado de Cristo e trabalho contra Cristo. Olha só. Olha só. Que responsabilidade. Quando eu vou à igreja e faço propaganda do reinado de Cristo, e lá em casa não educo os meus filhos de acordo com o reinado de Cristo, eu trabalho contra. Olha a responsabilidade. Se eu falo do reinado de Cristo e no dia a dia me comporto contra ele, na prática, onde é que está a minha convicção desse reinado? Eu quero o reinado de Cristo para os outros, mas para mim não. Então não adianta, preciso trabalhar pela conversão. Que Deus nosso Senhor nos abençoe, Nossa Senhora que é rainha, e eu insisto nisso e repito, até entrar na cabeça, para que Nossa Senhora Rainha nos dê, interceda por nós e nos dê a graça de vivermos nesse reino. E que é uma luta nossa, de cada um de nós, porque é a luta contra o pecado e contra o demônio. E que assim possamos ter dias melhores em nós e na sociedade em que vivemos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Credo in uno Deo, Thank you.
Dominus vobis. Oremos. Secula seculorum. Dominus vobiscum.
gracias hagamos, Domino Deus nosso. Veredinum et ius tum est, ecum et salutare. Nos sibi sempre tubique gracias agere. Domine Sancte Pater, omnipotens eterne Deus, qui unigenito filium tuum, Domino nostrum Iesum Christum, sacerdotem eternum et universorum regem, olio exultationis uxisti, ut se ipsum in ara crucis ostiam immaculatam et pacificam offeres, redemptionis humanae sacramenta per agere, et suo subiectis imperio omnibus creaturis, eternum universale regnum immense tue tradere et maestati, regnum veritatis et vitae, regnum santitatis et gratiae, regni justitiae, amoris et pacis. Et ideo cum angelis et arcangelis, cum tronis et dominationibus, cumque omni militia celestis exercitus, hymnum gloriae tuae canibus, sine fine dicente. Oh.
e a secula seculorum. Amém. Oremos, praeceptis salutaribus emoniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitti nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu
ut qui subi Christi regis vexilla militare gloriam, cum ipset in celesti sede, ius ut regnare possimus, qui te convivit et regnat, in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Ite missa est. Omnia per ipsum facta sunt, et in ipsum factum est, in quid factum est, in ipsum vita erat lux hominum, et lux in tenebres, lux in tenebrae non comprehendernit. Fuit homo missus ad Deo, cui nomen erat Ioannis, et viventi testimonium, et testimonium per libere de lumen, et omnes crederent per illum. Non erat ille lux, et testimonium per libere de lumine, erat lux vera, quae illuminat omne, omne veniet luc immundum, imundo erat imundus per ipsum factus est, mundus eu non cognovit, e impropria ventet sui eu non receperunt, quod quot altro receperunt eu, da de teis potestatem filius dei fieri, eis qui credit in nomine eius, non ex sanguinibus ec ex voluntate carnis ec ex voluntate viri, sed ex eu nati sunt de verbo, caro factum est, habitavit in nobis, dividimus gloria meus, gloria quasi no genita patria, pleno graça de veritatis. Deixa eu sentar que eu vou dar os avisos. Bom, essa semana vai ser uma semana típica para nós. Na quarta-feira nós não teremos a Santa Missa lá na São Francisco de Paula. Teremos, porém, na sexta-feira, primeira sexta-feira do mês, é o dia de Todos os Santos, às 8h30. E no sábado, Missa de Finados, teremos às 9h30. No domingo, domingo nós vamos celebrar a solenidade de Todos os Santos. E eu queria fazer um dia assim especial com as crianças. Então, os pais que quiserem trazer os seus filhos vestidos a caráter de algum santo, então podem arrumar as roupinhas e trazer no próximo domingo, para entrarem juntamente com o padre na hora da missa. São Pedro, São Paulo, Santa Teresinha, Santa Rita, Santo Padre Pio, São José, São Sebastião, enfim. Então depois pode tratar aí com a Michele como fazer isso na prática e ela vai orientar. Isso no próximo domingo. Depois, a partir da semana passada, nós estamos tendo confissões aqui na Igreja de São Pedro durante a semana. Todos os dias, menos na quarta-feira, das 14 às 16 horas, vai ter sempre um padre de plantão, o seu padre Vicente, um amigo nosso. Todos os dias, menos quarta-feira, porque quarta-feira ele está comigo lá na Cúria. Então vai estar aqui segunda, terça, quinta e sexta, das 14 às 16 horas, vai estar de plantão, para atender confissões. Então, quem quiser se confessar durante a semana, pode confessar com o padre Vicente. E no domingo estaremos aqui antes da missa, tá bom? Que Deus abençoe a todos vocês. Tenham todos uma boa semana. Vou ter catequese daqui a pouquinho. E salve Maria.